aliás, aqui, sou eu, lembra? Gus, não é? Eu servi você. Ai, desculpa, eu tava meio doida aquele dia. Foi um daqueles dias. Na verdade, hoje é um daqueles dias também. Eu preciso vender isso. É bem caro. Ah, foi um presente, mas eu tô meio dura, então aceito metade do que vale. Eu sinto muito, mas eu não posso te ajudar hoje. É amanhã, então? É só dizer. Não, na verdade eu não posso. Tá, e por que não? Bom, porque Aqui, ó. é falso. Não, não pode ser. Mas vem comigo. Deixa eu ver. Está aqui. Olha, esse é genuíno e esse é o seu. Só pelo acabamento já dá pra ver. E também pode sentir a diferença, sabe? Dá pra sentir a diferença pelo peso, tá vendo? E pra completar, tem a marca registrada no verdadeiro, tá vendo aqui, olha? E infelizmente não tem no seu. É claro. Desculpa, tudo bem? Idiota, mentiroso, inútil. Qual era esse? Me desculpe, eu não tive intenção de fazer isso. Tá sempre rosa, então tudo bem. Ah,